aí, gente, tudo bem com vocês? Eu tô aqui no aeroporto de Florianópolis e eu tô indo pra Argentina agora. Tem um pouco de barulho aqui no lugar onde eu tô, porque eu vou tomar um cafezinho antes de embarcar. Então eu não vou falar muita coisa aqui pra vocês, mas depois eu explico tudo certinho e vocês vão acompanhar toda a minha viagem. Acho que vai ser muito legal. É a minha primeira viagem internacional, então eu tô super ansiosa, super nervosa. E eu vou tentar mostrar o máximo pra vocês. Espero muito que vocês gostem. Chegaram aqui no apartamento, eu vou fazer um tour com vocês agora por aqui. Esse aqui é o hall de entrada, cozinha e sala de jantar, de café e tudo mais. Está feito o tour! Mentira, tem um banheiro ainda, peraí. Banheiro, a descarga não é, né, lá muito essas coisas, mas temos uma banheira. E a vista daqui é bem bonita. A gente está bem no centro, então maravilhoso. Perto de tudo. Perfeito. Eu adorei essa parte aqui do apartamento. Bem arejado, bem iluminado. Gostei bastante. E elas estão falando espanhol aqui atrás de mim, só que vocês não esperem eu falar espanhol aqui, porque eu não sei nada em espanhol. Então a gente passou no mercado, comprou algumas coisinhas para tomar café. Agora eu mostrei pra vocês a carne, né? Porque tava muito linda. Só que a gente não tem dinheiro pra comprar. Porque eu achei muito legal, mas a gente não tá sustentando nessa viagem, entendeu? Então a gente veio comer pizza. Eu esqueci de falar pra vocês, mas eu tô aqui no apartamento com a minha amiga Helena e a mãe dela, que é a Eunice, a Cleo, que veio comigo no avião. Eu vou voltar com a Helena. Eu tô aqui porque ela está fazendo intercâmbio faz 5 meses. Então eu vim passar os últimos dias com ela, né? Aproveitar muito, eu vou gostar ainda. Sobre a pizza, eu achei ela muito boa, só que eu achei a massa muito grossa. Então se você for como eu, que gosta de massa fininha, você tem que pedir pra eles fazerem massa fininha, que é como? A la piedra. Isso. E esse vinho aqui é muito bom. Gente, olha esse elevador, que medo. Não. Com medo toda vez que eu entro nele. Ó, tudo escuro. Não. Todas as luzes daqui são muito lindas, muito lindas. Dá vontade de gravar tudo, só que... Como a Helena disse, é um pouco perigoso, né? Então eu não posso arriscar. Olha que legal o que eles colocam aqui pra não quebrar as árvores. Uma forma de proteção. Nós estamos no nosso segundo dia de viagem. E ontem a gente não fez muita coisa porque a gente chegou no final da tarde. A gente só trocou um pouquinho de dinheiro, fizemos o câmbio. Só que como o final de semana não é muito bom pra fazer o câmbio, a gente vai fazer o resto durante a semana. Segunda, quarta-feira, provavelmente. Aí eu tenho algumas considerações a fazer. A manteiga daqui é muito boa, né? Maravilhosa. Ótima. Amei a manteiga daqui, como a manteiga daqui. Doce de leite. Doce de leite ainda não comi, mas deve ser muito bom. A água daqui é muito ruim, tem muito sódio, então tipo, tu toma água e não mata sede. Eu já tô me adaptando ao banheiro lá do apartamento, é um pouquinho diferente do Brasil. Mas o banheiro não é o foco dessa viagem, então tá ótimo. Mas duas coisas, por causa da água, muito provavelmente você vai ficar inchada. E tu vai andar na rua e todo mundo vai ficar falando câmbio, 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 pra te trocar dinheiro. E daí você vai falar não. É a coisa que eu mais tô falando aqui, é não, não. E como hoje é domingo, todas as lojas são fechadas. Então vocês tentem programar alguma coisa que não seja compras, que não vai dar certo. A gente tá indo na Casa Rosada agora. Vamos na feirinha de São Telmo, conhecer um pouco do bairro São Telmo. E eu vou mostrar tudo pra vocês. Agora a gente tá na galeria Guimes, e aqui tem uma espécie de monumento, é placa, que é onde o autor do Pequeno Príncipe já viveu aqui, de 1929 a 1930. Eu adoro Pequeno Príncipe. E como tudo aqui em Buenos Aires é muito lindo, né? Essa é a catedral, que hoje é um museu? É isso? Não, mas tem missa também. Tem missa? Então tem missa também. Ele foi feito todo de pedacinhos, tipo um por um. Olha o trabalho disso aqui. A catedral inteira é com esse piso. Aqui estão os restos mortais de San Martín. Foi um guerreiro aqui, muito conhecido. Aí tem os guardinhas ali. Vamos ver os guardinhas. O teto daqui maravilhoso, de todos os lados, teto, paredes, tudo lindo. Gente, eu comecei com muita sorte, já achei 5 pessoas na rua e não tinha ninguém por perto, senão eu devolveria, ok? Poxa, mas já é alguma coisa, me senti sortuda. Peraí, deixa eu gravar os guardas. Ai, que legal.
vamos seguir eles. Mentira, a gente tá indo na Casa Rosada. Este é o São Martim. E esta é a Casa Rosada. Como que faz pra fazer visita na Casa Rosada? É só no domingo? Só nos finais de semana? Isso, né? Só no final de semana, sábado e domingo, você tem que se registrar na internet, no site da Casa Rosada. Tem que ter documento. Aí você escolhe o horário que você quer, os 15 dias antes de fazer. Então você tem que ver isso antes, não é pra ver na hora, tá? A Casa Rosada é amarela por dentro. Quem não sabe, a Casa Rosada é a casa do governo, então toda a presidência trabalha aqui. Por isso que só é aberta nos finais de semana e feriados. E chegamos na parte rosada da casa. Muito quentinha. Aí aqui a gente tem uma galeria com vários ídolos da Argentina. Acabamos de comer no Mostaza e agora a gente vai na feirinha de São Telmo, que é uma feirinha bem conhecida aqui. Pelo que a Helena me disse, a feirinha tem só 7 quadras por aí, então é uma feirinha nada pequena. Então acho que a gente vai ver um pouquinho agora e um pouquinho no outro final de semana, que a gente vai passar mais um final de semana aqui. Essa feirinha só tem no domingo, tá? Então tem que vir no domingo. Olhem que amor esses pombos aqui na praça, a gente tem que desviar deles porque eles não saem do lugar. É uma perdição, ficar louca aqui, vou gastar tudo aqui. Esse é um pão muito conhecido aqui da feirinha, que é um pão com linguiça ou um pão com carne, mas a gente não vai comer hoje. Já estamos no terceiro dia de viagem e é muito engraçado porque a gente liga, eu ligo a TV aqui e eu só percebo que eu sou em Buenos Aires quando eu ouço a TV. E hoje teremos comida caseira. Você sabe que a gente já comprou comida pra fazer café da manhã e tal, pra já economizar no café. E hoje nós temos um almoço muito especial com a nossa chefe de cozinha. Temos uma amiguinha hoje, uma pomba aqui do nosso lado. Nossa companheira de departamento. Se você quiser andar de ônibus ou metrô por aqui em Buenos Aires, você tem que comprar um cartãozinho próprio pra isso, que custa uns 35 pesos. Aí você recarrega o quanto você quiser. Mas não, você não vai conseguir andar se você não tiver esse cartão. Os ônibus aqui do Buenos Aires, eles são muito bons, eu achei muito melhores do que de onde eu moro, pelo menos. E o bom de andar com um bom ônibus toda hora, de ir para os lugares de ônibus, é que você já vai conhecendo toda a cidade, então é muito legal. Nós acabamos de passar na Avenida Corrientes, que é uma avenida muito famosa, tem um monte de livraria, a avenida com mais livrarias do mundo, e também tem muitos teatros e tudo mais. E aqui está o Obelisco. Agora a gente está aqui no bairro La Boca, a gente vai lá no Caminito, é o Caminito. Que é aquela ruazinha onde tem as casas coloridas, bem fofinho, bem bonitinho. Eu tô agora também como blogueira. Ela roubou a minha GoPro. Não, é que eu quero ver, experimentar, né, na pele. Ó, ela para assim, do nada, ver, porque a gente tá com muito dinheiro. Então a gente vai fazer muita compra aqui, só que não. Esse é o famoso Teatro Colón, que fica maravilhoso à noite com essas luzes. Tudo fica muito lindo aqui à noite. Esse foi o primeiro vlog aqui de muitos que vão ter aqui em Buenos Aires. Não esqueça de se inscrever para acompanhar os próximos vídeos e os próximos vlogs. E dá um like nesse vídeo se você gostou. Um beijo e até o próximo vídeo.